Eu tenho 2 semanas para procurar em toda a antiga União Soviética super-humanos que podem deter um super-vilão? Exatamente. Eles são nossa única esperança. E qual o nome dessa missão? Guardiões. War is over, we were, and cold and silence. Nós somos iguais, Lair. Guns. Arsus. Quer saber quem fez isso com você? Vem com a gente. Eu espero por isso há meio século. Não há mais volta. Para nenhum de nós. Nosso laboratório experimental projetou trajes especiais para melhorar sua performance. Cadê o meu?